Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Atenção, galera do meu Instagram. Eu estou aqui no Camarote Carvalheira, na Ladeira. Gente do Brasil inteiro me saludar. Como em todos os shows, no 3. E presta atenção no que está acontecendo aqui. 1, 2, joga a mão em cima e diz: meu Deus do céu! Eu gosto até dessa louca, sabe quanto comigo que ela é bola. Das ruas ao vizinho e solta a bola. Thank you.
Minha gratidão, camarote Olinda. Minha gratidão, camarote Carvalheira na madeira. Meu Deus, dobradinha no Recife. Aquele jeitão que a gente gosta. Oh, Deus, digno de honra e glória. Agora vamos para Salvador. Que daqui a pouquinho tem um arrastão do GG, a pipoca do GG na Barrundina. Estamos chegando. Olha o clima aqui. O dono da porra toda perto. Adel ali, Valéria. Vamos que vamos. Estamos chegando em Salvador.